Olá pessoal, olá você em casa, eu estou aqui na Érica Joia, gente. Dia das Mães está chegando e o local ideal, certo também para você comprar o presente da sua mamãe, é claro aqui na Érica Joia, tá bom? As melhores joias você vai poder encontrar aqui para presentear quem você ama, aquela pessoa especial que já é mamãe, a sua mamãe. Aqui na Érica Joia. E olha quem já está comigo aqui. Érica, fala pra gente das novidades. Dia das Mães está chegando e a loja preparou muitas novidades. Isso mesmo. Nós estamos com a coleção nova, especial Dia das Mães. Muitas peças pensadas com muito amor para você vir e presentear a sua mamãe, né? Ou você também que quer vir conquistar aquela renda extra. A gente está em uma semana aí de muitas vendas, de muita procura. E você que está pensando em empreender pode vir e também adquirir as semijoias para poder já revender e já começar o seu negócio. Nós preparamos muitas coisas legais, né? Estamos com horário especial durante toda a semana, atendimento até às 18h30. E no sábado a gente vai ficar até às 17 horas. A gente não fecha para o almoço, a nossa loja fica aqui na rua 28 de Julho Centro. Super fácil, do lado aqui da Ardi Lingerie, e você não pode perder tempo. Aqui a gente divide em até 6 vezes sem juros e aceita Credit Shop também. Érica, quando chega esse período do ano, ainda mais o homem, ele corre de um lado para outro, fica às vezes em dúvida, né? A joia é um ótimo presente para você estar presenteando quem você ama, né? É isso mesmo. Você aí que quer presentear a sua esposa, a sua mãe, a sua namorada, que é essa pessoa especial nessa data, né, que é tão esperada no ano, que é o Dia das Mães, corre pra cá, porque aqui a gente vai te orientar e com certeza você vai encontrar o presente perfeito. Além das semijoias, você também pode encontrar óculos de sol originais e relógios também originais, tanto no varejo como atacado. Então não perde tempo, corre e vem garantir o presente da mamãe. Eu já ia até te perguntar, porque às vezes tem muita gente em casa, às vezes não tem o que fazer, tá ainda sem saber o que fazer da vida, né? A Érica Joia também é uma solução para abrir caminhos para muita gente que está aí procurando ingressar no mercado de trabalho, né? É isso mesmo. Aqui nós damos oportunidade para você que quer começar o seu negócio. Nós temos uma equipe preparada para te dar o melhor atendimento, para te dar um suporte para você poder desenvolver o seu negócio, tá? Aqui o revendedor não só compra e vai embora. Ele recebe conteúdo, ele tem uma série de benefícios. Então, não perde tempo. Aqui é o lugar perfeito para você vir empreender e começar o seu negócio. Eita, que coisa boa. Vamos reforçar o convite, então? Pronto, vamos lá. Essa semana especial do Dia das Mães, nós estaremos aqui até às 18h30, até sexta-feira e sábado, até às 17 horas, com esse horário especial aguardando por você, com muitos mimos. Então corre pra cá, vem tomar aquele cafezinho e escolher o presente da mamãe. Eu já ia terminar, mas eu lembrei que vocês também têm as facilidades, né? Às vezes as pessoas querem facilidade para fazer as compras e aqui nós temos também, né? Isso mesmo. Nós dividimos em todos os cartões em até 6 vezes sem juros. Aceitamos Credit Shop e o nosso delivery em toda Bacabal é gratuito. Então você que quer receber no conforto da sua casa, é possível. Você pode estar acessando nosso WhatsApp, pelo Instagram, e a gente manda o catálogo com muitas opções e você vai escolher o presente e a gente entrega na sua casa. Dia das Mães é onde mesmo? É aqui na Érica Joias. Corre pra cá.